Olá, aqui é o Rafael Souza do Coluna Funcional. Você quer conhecer três exercícios matadores para dor lombar? Então me acompanha nesse vídeo. Então, hoje eu vou te ensinar três exercícios matadores para dor lombar, para a gente conseguir eliminar ou aliviar ao máximo essa dor. São exercícios que vão trabalhar a descompressão da estrutura e o alongamento de estruturas musculares que sempre estão contraturadas quando a gente está numa crise lombar. Então vamos vê-los agora. Bom, primeira coisa, gente, eu estou aqui, ó, no chão, estou em cima de um tapetinho de ginástica. Você pode fazer isso na sua casa, na sala, no tapete da sala, forra uma colcha no chão, no quarto, enfim. Dá para fazer em qualquer lugar, tá? O lugar mais simples possível, não precisa de aparato nenhum, tá? Aqui eu vou usar esse tapetinho e nós vamos aprender então três exercícios que são fundamentais para você eliminar a dor na lombar ou amenizar ao máximo, né? A gente são exercícios que vão descomprimir a estrutura que está pressionada e vão trabalhar a contratura muscular que vem acompanhada nesse tipo de situação. Quando a gente faz uma crise de hérnia lombar, é muito comum haver a contratura da musculatura no entorno para não movimentar aquela área. E aí acaba atrapalhando, isso acaba comprimindo ainda mais. Então vamos ao primeiro exercício, tá? Vocês vão deitar de barriga para cima, nessa posição aqui, tá? Com os pés apoiados no chão, o joelho flexionado. E aí, ó. Primeiro movimento que nós vamos fazer é juntando as duas pernas e os pés bem próximos. Nós vamos fazer um movimento, ó, de pêndulo para um lado e para o outro, como se fosse um limpador de para-brisa de carro, tá? Então a gente vai ficar nesse movimento aqui durante 1 minuto. Então, ó, vou contar junto com vocês. 1 minuto aqui, ó. Vamos lá. Um, dois, três, quatro. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Então fizemos 60 vezes, né? 30 vezes para cada lado, isso dá em torno de 1 minuto. E a gente já começou a preparar essa lombar para o trabalho de descompressão, tá? Se porventura você estiver numa crise muito forte e não estiver conseguindo fazer esse movimento sozinho, pode ajudar, ó, com as mãos. Tá? Mas o importante é provocar essa torção na base da coluna lombar. Em seguida, nesse primeiro exercício ainda, nós vamos puxar as duas pernas por trás da coxa aqui, ó, entre a dobra na dobra do joelho aqui, ó. Vai pegar aqui e vai puxar a perna para cima da barriga durante 30 segundos, tá? Vamos contar aqui junto, ó. Um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. E aí, terminados esses 30 segundos puxando as duas pernas para cima da barriga,
A gente vai, ó, agora fazer um movimento de rotação, 5 vezes para um lado, 5 vezes para o outro, pegando aqui na frente do joelho, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. E agora para o outro lado, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Então, ó, completamos o primeiro exercício, que é a combinação daquele movimento pendular, igual um limpador de para-brisa. Depois nós puxamos a perna 30 segundos, as duas pernas para cima da barriga. E em terceiro, nós fizemos a rotação 5 vezes para um lado, 5 vezes para o outro, ok? Agora nós vamos para o segundo exercício, matador do lombar. E esse exercício a gente vai trabalhar o alongamento do glúteo e o alongamento do quadrado lombar. São dois músculos muito envolvidos num espasmo, numa crise de dor lombar, ok? Então, ó, primeiro alongamento que nós vamos fazer, ó, eu quero alongar esse glúteo aqui, ó. Eu vou cruzar essa perna sobre a outra. Se você não tiver em condições de fazer isso sozinho, cruzar a perna, ajuda com a mão, ó, com os braços. Cruza a perna, cruzei sobre a outra, ó. Tô aqui, ó, com a perna cruzada. E aí eu vou com as duas mãos, vou pegar, ó, por trás da minha outra coxa que está apoiada ali. Quando eu puxar, vocês vão sentir toda essa estrutura lateral aqui de glúteo, parte posterior da coxa, puxando bastante, tá? Isso é benéfico, isso não tem risco nenhum para você, tá? Então vamos lá, ó. Vou pegar aqui atrás da minha coxa e vou começar a puxar, como nós fizemos no exercício anterior, para cima da barriga. Só que o fato dela estar cruzada, eu estou alongando essa estrutura aqui. Então vamos lá, vamos fazer isso durante 15 segundos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora nós vamos trocar a perna, vamos fazer bilateralmente, independente se a dor estiver de um lado só, tá? Mas a gente vai cruzar também, ou sozinho, ou puxando a ajuda das mãos, e vamos pegar também atrás da coxa, ó, e trazer puxando para cima do corpo. E aí, essa parte do glúteo aqui do outro lado e posterior da coxa vai ser alongado. 15 segundos também. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Até o cachorro está querendo alongar, está passando aqui. É ao vivo. Então, nós fizemos um alongamento de 15 segundos para cada lado do corpo e a gente pode repeti-lo, tá? Se você tiver com uma crise muito forte, pode fazer mais uma série de 15 segundos de alongamento do glúteo, tá? E aí, uma vez que nós tenhamos alongado a estrutura do glúteo posterior de coxa, a gente vai para a evolução desse mesmo exercício, ó, onde eu tô com a minha perna cruzada, onde eu acabei de alongar o glúteo. Só que agora, ó, eu vou apoiar a minha mão contrária nesse joelho, com o braço apoiado no chão. Eu vou deixar cair para o lado de lá, ó. Vou deixar alongar até encostar o pé no chão lá, se conseguir. O importante é não tirar, levantar a estrutura desse lado do corpo para cima, tá? Mantenha no chão. Quando eu faço essa torção caindo para o outro lado, eu estou alongando principalmente o músculo dessa lateral aqui do flanco, chamado quadrado lombar, que talvez seja o principal músculo envolvido num espasmo, numa crise de dor lombar, tá bom? Então aqui, ó, eu estou alongando o quadrado lombar, eu vou contar também 15 segundos, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Aí eu retorno, posso ajudar com os braços,
troco a perna, ó, troquei e vou com essa mão agora pegar em cima do joelho do outro lado e ó, vou trazer para cá, ó, vou alongar para cá agora, sem tirar meu corpo do chão do outro lado lá. E aqui, ó, também vou contar 15 segundos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, tá? Então aqui, ó, vocês vão sentir puxar bastante a lateral aqui do quadrado lombar, região do glúteo também e parte lateral da coxa, ó. Tudo está sendo alongado, dando mais ênfase ao quadrado lombar. E novamente, você pode repetir essa série mais uma vez, 15 segundos para cada lado. Então aqui nós completamos o segundo exercício matador para dor lombar. E o último exercício matador para dor lombar é o exercício do gato, chamado exercício do gato. É como se o gato estivesse espreguiçando, tá? Então, ó, nós vamos ficar de quatro apoios, tá? Sobre o tapete lá. E aí eu vou variar entre uma convexidade aqui na minha coluna torácica e uma concavidade. Então, ó, eu vou como se tivesse uma linha puxando o meio das minhas costas para cima e eu tento aproximar o meu rosto do meu quadril, ó. Então, vem aqui, ó. Fiz a convexidade. E em seguida eu vou para empinando, ó, vou fazer uma concavidade aqui. E aí olho para cima, empinando aqui, ó, bumbum, empinando a cabeça também. E em seguida eu baixo a cabeça e faço essa convexidade para tentando aproximar meu rosto do meu quadril. Então vamos lá. A gente vai fazer 10 vezes esse movimento. Então, vamos começar junto comigo, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Então aqui nós concluímos os três exercícios matadores para dor lombar. Quero aproveitar para te fazer um convite para me seguir nas redes sociais, no Instagram, no Facebook e no Telegram, Coluna Funcional, tá? Só botar arroba Coluna Funcional. No Instagram é o lugar onde eu tenho mais proximidade com você. Eu às terças-feiras às 7h30 da manhã eu faço uma live chamada Café da Manhã com Coluna Funcional. Então participe desse programa, porque lá as pessoas tiram dúvidas, a gente debate temas a respeito de dor lombar e talvez a sua pergunta, a sua dúvida possa ser respondida ao vivo lá, um bate-papo comigo. No Coluna Funcional no Facebook é onde eu coloco toda a parte mais científica, eu dou informações a respeito de tratamentos, evoluções nos estudos dessas questões de dor lombar, dor nas costas. Então, se me siga nas redes sociais e nos vemos no próximo vídeo. Até lá.